Olá, meu nome é Lariane Falcão, sou graduanda em Engenharia Florestal e participo do Programa de Iniciação Científica na Universidade Federal do Amazonas. Em parceria com outros autores, nós desenvolvemos o trabalho intitulado Qualidade do sítio de plantio e recobrimento do solo por 3 espécies florestais nativas em Manaus, Amazonas. Em projetos de recuperação de áreas degradadas, o rápido recobrimento do solo é a primeira meta a ser alcançada. O cobrimento do solo pode inibir tanto o crescimento de gramíneas como melhorar as condições edafoclimáticas locais. Maiores níveis de abertura de dossel, ou seja, menor recobrimento do solo, têm sido associados com a maior temperatura do ar, menor umidade relativa do ar e menor umidade do solo, como demonstrado por Dos Santos e colaboradores em um experimento de enriquecimento de floresta secundária com diferentes intensidades de desbaste. Sendo assim, o recobrimento do solo tem efeitos benéficos no solo e no microclima. No entanto, o recobrimento do solo pode depender, dentre outros fatores, tanto da espécie utilizada como da qualidade do sítio de plantio. A subsolagem é um método de preparo mecanizado do solo usado para reduzir a densidade do solo, aumentar a aeração e filtração e drenagem da água do solo. Esse método de preparo tem sido bastante utilizado em plantios florestais, especialmente em solos compactados. Além disso, a subsolagem pode favorecer a sobrevivência e o crescimento das mudas, uma vez que possibilita o alcance de maiores profundidades pelas raízes. Porém, os efeitos da subsolagem no estabelecimento em campo podem ser dependentes da espécie. Bertholletia excelsa, conhecida como castanheira da Amazônia, Dipteryx odorato, cumaru e Taxi gales vulgaris, o taxi branco, são espécies nativas da Amazônia e com potencial para programas de reflorestamento. Contudo, as respostas dessas espécies a diferentes condições de sítio ainda não foram bem exploradas. Neste contexto, nós avaliamos os efeitos da espécie e da qualidade do sítio sobre o percentual de fechamento do dossel 2 anos após o plantio. O estudo foi realizado na Fazenda Experimental da Universidade Federal do Amazonas, localizada no município de Manaus, estado do Amazonas. Foram plantadas mudas de 3 espécies florestais nativas: Bertholletia excelsa, castanheira da Amazônia, Dipteryx odorata, cumaru, e Taxi gales vulgaris, o taxi branco. As mudas foram plantadas em espaçamento de 3 por 2 metros em 2 condições de sítio: preparo manual, onde foi realizada a abertura manual de covas, e o preparo mecanizado, com subsolagem até 40 cm de profundidade, realizadas na linha do plantio. O delineamento experimental é do tipo blocos casalizados, em ensaios de parcelas subdivididas com 3 repetições. Os blocos. Cada bloco está dividido em 2 parcelas principais, onde foram distribuídos os 2 métodos de preparo do solo. Dentro das parcelas estão alocadas as espécies em subparcelas. 2 anos após o plantio, em abril de 2021, o percentual de fechamento do dossel foi calculado a partir de fotografias hemisféricas utilizando imageador digital de dossel. As fotos hemisféricas foram tiradas entre 2 linhas de plantio, ou seja, na entrelinha, bem no centro das linhas. Foram coletados 3 pontos por espécie por tratamento por bloco, totalizando 54 fotos. Foi realizada uma nova fotorial para verificar o efeito dos fatores espécie e qualidade do sítio e a interação entre eles no fechamento do dossel. Quando os efeitos foram significativos, os tratamentos foram ranqueados por meio do teste de Fischer. O recobrimento do solo, medido a partir do percentual do fechamento do dossel, foi influenciado somente pela espécie. Taxi gales vulgaris apresentou fechamento do dossel 6,6 vezes superior a Bertholletia excelsa e 5,1 vezes superior a Dipteryx odorata. Bertholletia excelsa e Dipteryx odorata não apresentaram diferenças significativas entre si. Nós concluímos que a qualidade do sítio, determinada pelo método de preparo do solo, não afetou o fechamento do dossel das plantações. 2 anos após o plantio, Taxi gales vulgaris apresentou altos níveis de recobrimento do solo, sendo assim uma espécie de grande potencial para projetos de recuperação de áreas degradadas. Muito obrigada!